meu primeiro curso de cabeleireira com 13 anos de idade. Então a gente já tinha esse convívio na parte do cabelo e, obviamente, a Taif sempre se destacou no meio de todos os outros produtos, né? Então, como eu dou cursos hoje em dia, né? Eu dou curso de penteado, eu sempre gosto de falar para as minhas alunas quando elas me perguntam, né? Ah, o que tu me indica de comprar? Eu falo assim, ó, da Taif não tem erro, viu? Indico realmente por causa da qualidade e a durabilidade é incontestável, né? E esse aqui eu comprei já fazem uns 4 anos que eu tenho ele. Eu com certeza sou uma Taif lover.